hoje vai ser um vídeo muito legal, que vai ser onde eu vou estar organizando meu celular. Porque é a última vez que eu organizei ele, já faz muito, muito, muito tempo. Antes que eu começar o vídeo, deixando muito like no canal, se gosta de conteúdo. E não esqueça que eu tô tentando atingir os 200 inscritos, gente. Então, por favor, se inscreva, gente, ficaria muito feliz. E não esqueça de me seguir em minhas redes sociais, que é a minha internet aqui no Instagram. E minha internet em Rafinha TikTok. Então, gente, vamos lá. Bom, gente, agora vamos começar a organizar meu celular, que agora eu vou estar mostrando pra vocês. Essa aqui é a tela de bloqueio, que tá assim, como vocês podem ver. E daí tem a câmera. Pera, eu nem sei porque eu tô mostrando a câmera, então ignorem. E daí, vindo aqui, abrindo, né, gente, nós temos esses aplicativos aqui. Que tá assim, gente. Eu não gostei tanto dessa organização, que está muito feia, em minha opinião. Eu enjoei, no começo eu amei ela, mas agora não dá mais pra ficar assim. Então ela tá assim agora, gente. Então, agora sim, gente, eu vou começar a organizar. E eu vou vir aqui no Pinterest pegar papéis de parede roxo pra eu poder começar a decorar meu celular, né, gente? Porque tem que escolher uma cor, então vai ser roxo. Gente, eu já peguei algumas fotos pra papel de parede e agora eu vou vir aqui no PixArt pegar um papel de parede roxo sem nada, bem lisinho, pra colocar no papel de parede do início. Agora sim, eu vou começar a colocar o papel de parede no celular. Então, gente, eu fiquei bem em dúvida, mas eu acabei escolhendo outro. E já coloquei o papel de parede de início e resolvi mudar o papel de parede da tela de bloqueio. Bom, gente, depois de colocar os papéis de parede, eu desabaixei, desinstalei alguns aplicativos que eu não ia mais usar, que foi alguns bem aleatórios, então fiquem aí com eu desinstalando alguns aplicativos. Prontinho, gente, agora eu vou estar apagando algumas mensagens do WhatsApp que não há necessidade de eu ter no meu telefone. Já acabei de apagar todas as mensagens e agora eu vou estar apagando meu histórico de ligação. E aí, querido, foi muito rápido, mas agora eu vou estar apagando as mensagens que não há necessidade aqui nesse outro aplicativo, né, os mensagens. Agora eu vou estar apagando meu histórico de ligação de outro aplicativo chamado telefone, que todo mundo conhece. E por último, eu vou estar apagando os meus voicemails. Prontinho, gente, agora eu vou começar a tirar os widgets antigos que eu não vou mais precisar. Bom, gente, agora eu vou estar começando a organizar os apps que não estão nos seus lugares. Ai. Bom, gente, agora eu vou estar começando a colocar outro color widget por aqui, gente, porque tava verde, eu quero o cor do meu celular que seja roxo. Então eu já fui personalizando aí e colocar outra cor. Agora é só adicionar ele, né? Bom, gente, agora eu vou estar colocando novos widgets pequenininhos aí pro meu celular poder ficar mais bonitinho, mais do meu jeito. Então, já fui selecionar a foto, tirando a borda e coloquei em save e já fui lá, gente, adicionando logo, porque não podemos ficar enrolando, né? Prontinho, gente, a primeira página já tá pronta. Bom, gente, daí eu fui colocando mais widgets no meu celular. Inclusive, gente, minha sócia acabou e eu tive que ir lá no Pinterest pegar mais. Bom, gente, agora eu vou ensinar vocês como colocar um widget. Você vai lá embaixo, coloca Add Small Widget ou do que tamanho que você quiser. Clica nele em Default Widget e vai lá embaixo e coloca em Photo. Depois, gente, de clicar em Photo, você coloca Select Photo e você coloca em Choose Photo para você selecionar a foto que você quer. Após isso, gente, você seleciona a foto que você quer e você clica lá em cima para poder sair. E clica ali, gente, em Aesthetic Dim, né? Dim, não sei como é que se fala. E você clica lá em Customize Dim ou Dim e você coloca em None para não ficar sem borda. E você coloca Save, coloca a parte do widget only. E depois, gente, você vai lá, sai e coloca em Save. Aperta e segura na sua tela, clica lá no maisinho lá em cima e coloca assim e pesquisa o widget e adiciona o widget que você quer e lembrar do número, tá? Bom, gente, daí eu segui com a vida, fui colocando mais widgets pra deixar num jeitinho melhor.
Bom, gente, agora eu vou estar mostrando pra vocês o resultado do meu celular. Então, essa aqui é a parte da frente dele, a tela de bloqueio. Abrindo, gente, você dá de cara com essa página aqui, que tem dois widgets, um médio e um pequeno, com os seguintes aplicativos: TikTok, Fotos, Safari, Spotify, Ajustes, Instagram, YouTube Studio, Netflix, Life 360, Telefone, Widget Smith e CapCut. Vindo pra próxima... Tá gritando por quê? Na página, a gente tem esses aplicativos aqui de edição. Menos esses últimos aqui, gente, que é o calculadora e o Google Keep, que são de edição. Os outros todos são. Tem o Polar, o Light Motion, o Fonto, o Big Star, o PicGuide, o Color Tunic, o Funimate, o Petel, o Ultralight, a calculadora e o Google Keep. Vindo para a próxima página, gente, nós temos esse widget médio e esse widget pequeno. E o Mapas, o Chrome, o Instabio, o Fontes, o Buscar, o Relógio, o Calendário, a Amazon, o Gmail, o Pinterest, o Mensagens e o DoorDash. Gente, vindo pra penúltima página, nós temos esse widget médio, que foi uma das páginas que eu não gostei muito, porque não tem muita coisa pra colocar. Queridos, vou estar acelerando um pouquinho pra vocês, porque eu fiquei tão tédio eu falando qual aplicativo que tem. Então agora vocês vão ver tudo acelerado, mas calma, vai dar pra entender, tá? E tem o Color Widget, o Arquivos, o Tempo, o FaceTime, o Wallet, o Saúde, o Kahoot e o Almes. E por último, gente, Almes, né? Não, Almes, Almes. Enfim, gente, a última página é essa daqui que tem o tempo de uso, gente. E daí, por último mesmo, gente, nós temos aqui embaixo o WhatsApp, o App Store, a câmera e o YouTube. Gente, foi esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Eu esqueci, perdi minha finalização, eu deletei, eu acho, não sei, eu perdi. Mas enfim, gente, mexendo muito lá isso no canal, porque a gente tá rumo aos 200 inscritos. Não esqueçam de me seguir nas minhas redes sociais, que é minha underline Rafinha no Instagram e minha underline Rafinha no TikTok. I love you!